Então, pessoal, vou plugar aqui pela primeira vez a plaquinha controladora do drone. E assim, resolvi filmar porque meu amigo Hamlet foi fazer uma experiência parecida. Experimentar pela primeira vez uma coisa que ele estava montando e tal, e falar, ah, depois eu filmo. Quando ele ligou, o negócio voou na parede e se arrebentou, e aí ele perdeu a única oportunidade que ele tinha de filmar. Tomara que isso não aconteça comigo, mas vamos plugar aquela pela primeira vez. E aí a gente vê se sai fumaça, faísca, se explode. Vamos lá. Então aqui vocês estão vendo que o piloto já está preparado. Minha filha perguntou, o que, que é isso? Eu falei, ah, uma nave. Ué, e não vai ter piloto não? Bom, resolvi pôr um piloto, né? Acho que ele vai aguentar esse pezinho aqui. Vamos lá. Então eu vou pegar a bateria. Tá aqui. Vou plugar naquele cabinho que eu mostrei pra vocês como faz. Tá aqui. E vamos ver o que vai acontecer. Na verdade, primeiro vou plugar aqui. Vou alimentar o ESC. Ficou meio justo aqui. Aqui eu puxei. Mas vamos lá. O ESC, de novo, né? O ESC está sendo alimentado pela bateria. E aí dele sai esse cabinho aqui, que vai alimentar a plaquinha de controle, do mesmo jeito que a gente mostrou que o receptor era alimentado. Então, plugar agora. Então, ó. Essa é a controladora ligada pela primeira vez. Tá reclamando aqui, ó, que não tem input de I.O. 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 é... deixa eu te mostrar. O I.O. é esse movimento assim, ó. Então, eu acho que na hora que eu colocar o receiver, vou conectar o receiver, aí ele vai reclamar de uma outra coisa. Vamos ver? Então, ó, tive que comprar esses cabinhos, eles não estavam naquela minha primeira compra. Isso aqui é que nem um extensor de servo, mas ele é, macho, né? Então ele é igual um cabinho de servo, né? Igual esses que saem do ESC, só que ele, dos dois lados ele é macho. Por quê? Porque ele é... ele é macho porque ele é para ligar o receptor na controladora. E aí meu piloto ficou com a cabeça bem na frente. Mas eu vou ligar ele aqui, ó. Na verdade eu não sei exatamente o que eu estou fazendo não, mas vamos ver se explode. Então pelo que eu li, o negativo sempre é pro lado de fora, tá? E aí aqui, vamos ligar ele. Qual será o I.O.? Será que é o primeiro? Vamos botar aqui. Será que o receiver vai ligar? Não ligou, né? Ah, acho que eu tinha que ligar alguém aqui. Será? Bom, receiver ainda não ligou.
Então, vou ter que dar uma estudada e depois eu olho mais, tento mais coisas com vocês. Então, pessoal, eu liguei todos esses meus cabinhos aqui entre a placa controladora KK2.1. Todos não, né? Deixei um de fora, esse aqui é o auxiliar. Depois a gente vai ligar o autonivelamento. Eu liguei eles aqui no receptor. Então, vamos ver agora o que vai acontecer quando eu ligar. Primeiro, a gente liga o transmissor. Depois a gente vem com a bateria e pluga naquele cabinho que eu fiz. Então, o que ele diz aqui? Que o autonivelamento está desligado, mas que no mais está tudo ok. Então, vamos ver o que acontece. Ele fica ali no safe. Aí se eu ponho os dois para dentro, ele armou. E aí se eu acelero, sentiram aí? Aí me perguntaram, deixa eu descer aqui pra cá. Me perguntaram se esse trem ia voar mesmo com um motorzinho desse tamanho, né? Então vocês veem aqui que eu só coloquei uma fita crepe ali, só pra gente poder enxergar o movimento. Se eu der uma velocidade toda, ele já quer levar o bicho do chão. Só na fita crepe ele já quer sair do chão. Olha lá, de novo. Não é que ele dá uma mexida aqui? Já deu um pulo pra trás. Então é isso aí. Daqui a pouco o bicho tá voando.